E a bonequinha tá cheia de graça. Ela não brinca, ela pirraça. Ela é zica, ela esculacha. E a bonequinha tá fora da caixa. A bonequinha não sabe brincar. A bonequinha não sabe brincar. Chega no baile e o corpo ela desce. Ela sabe, mas nunca vai se apaixonar. A bonequinha não sabe brincar. A bonequinha não sabe brincar. Chega no baile e o corpo ela desce. Ela sabe, mas nunca vai se apaixonar. Fora da caixa, tão bonitinha. Muito prazer, a sua bonequinha. Minha escova, meu gorro, meu V13, meu de Salvador. Cabe tudo na minha bolsinha da Gucci. Olha meu Gucci, essa boneca não faz cuti-cuti. Só sacanagem, esse é meu loot. Se apaixona, mas não se ilude. Vai e desce com o balão na mão. A boneca é zica, joga esse no chão. Ela só quer um copo, um beijo, eu trago pra mim embrasar. Joga a mãozinha pro alto que a brincadeira já vai começar. Vai! E a bonequinha tá cheia de graça. Ela não brinca, ela pirraça. Ela é zica, ela é esculacha. E a bonequinha tá fora da caixa. A bonequinha não sabe brincar. Maravilha! Pra você ligado conosco a partir de agora, pra você que se liga nas plataformas digitais, ou pra você que se liga pela tela do seu celular, estamos no ar com o programa Em Circuito, e você já percebeu que o programa de hoje tá 100%, não é verdade? Começamos o programa de hoje ao som de Aisha Parker. Esse nome você tem que guardar, porque ela tá estreando aqui no estúdio do Em Circuito. Seja muito bem-vinda. Tudo bem? Muito obrigado, tô bem, maravilhosa, né? Com esse convite, nossa, tem como não estar bem. Bom, quero saber um pouquinho mais da tua carreira, da tua história. Já começou cantando uma música de sucesso. Você já faz apresentações profissionais? Sim, eu faço apresentação profissional. Acho que já tem uns 4 anos, mais ou menos, quando eu comecei a cantar no palco como drag. Mas cantar mesmo, eu canto desde... De molequinho. Era menino. Eu canto desde pequeno mesmo. Comecei a cantar na igreja. Fui crescendo. Tive os altos e baixos da vida. Encontrei a cultura drag. Comecei a fazer drag, comecei a cantar como drag e me encontrei como artista. Cara, que legal. Pessoal, o programa de hoje está só começando. Nós estamos no oferecimento da cerveja Tijuca. Desde já, para você ligado conosco a partir de agora, coloca imagem aí, Glauber. Coloca imagem da cerveja Tijuca aí, ó. 3042-1231 é o número da Bage Distribuidora para você, a partir de agora, quer comprar para revender. Você que tem mercadinho, supermercado, mercearia, vai fazer um evento. Entre em contato com a Bage Distribuidora para você ter aí, ó, ou a Serpa ou então a cerveja Tijuca para você vender. É a cerveja da moda, meu amigo. É a cerveja Tijuca. 3042-1231 para você fazer seu pedido agora, viu? @ Serpa e Tijuca Manaus é o Instagram para você saber mais informações por lá. Experimente cerveja Tijuca, com certeza vai valer muito a pena. Pessoal, continuando com o programa de hoje está só no início, tem muita coisa legal aqui no programa. Você vai fazer uma viagem comigo até a cidade de Silves. Você vai conhecer a cidade de Silves, eu estive por lá participando do 44º Festival Folclórico, que inclusive fiquei encantado pela cidade de Silves. Por lá também teve o show do cantor Léo Magalhães, enfim, muita gente bacana e uma grande disputa dentro do Festival Folclórico. Você vai assistir tudo isso no Em Circuito já já, viu? Já já aqui também. No programa de hoje vai ter a Grazi trazendo uma matéria muito bacana. Inclusive roda um pouquinho mais da matéria da Grazi aí, olha aí o que vai ter. Mas com o mundo tecnológico de hoje, nossas crianças estão muito sedentárias. É isso aí. A Grazi já já vai estar conosco aqui no estúdio do Em Circuito. Vai ter matéria especial. Enfim, já já a Grazi. Nós vamos receber aqui no estúdio do Em Circuito também um coach para falar sobre relacionamento, falar sobre profissão, sobre muita dica importante já já aqui no estúdio do Em Circuito. Tem notícia também direto do portaldos3.com.br. www.portaldos3.com.br é muito bacana, inclusive por lá você fica informado. Ó, está muito aquecido esse lance da campanha eleitoral, seja ela para presidente da República, seja ela para governador aqui do estado do Amazonas, para deputado federal, estadual. Então tá acontecendo muitas fake news por aí. Mas para você ficar informado, entra lá no Instagram ou então no site do Portal dos Três para você saber mais informações, combinado? Vamos seguir então? Vamos de boletim?
Vamos? Hoje continua a programação do Passo a Passo, que tá mudando de nome e vai se chamar Sou Manaus. Tá acontecendo na região do centro de Manaus, então é importantíssimo que você fique ligado, vá lá prestigiar, porque são muitas atrações regionais e mais várias atrações nacionais também. E, claro, uma experiência incrível de você frequentar o centro e poder viver aí, ó, o passo a passo, que vai virar o Sou Manaus, viu? Combinado? Então a gente se encontra lá. Ah, domingo, para você que assiste a gente domingo, na segunda-feira, a partir das 19 horas, estaremos transmitindo tudo ao vivo também nas redes sociais do Em Circuito e também dentro da programação da Rede TV na semana que vem. Combinado? Combinado. Então a gente se encontra lá no passo. Fechadíssimo. Bom, vamos falar de notícia? A Andresa já está aqui comigo. A gente já está aqui, ó, com todo o layout do portal dos 3.com.br. Tudo bem? Tudo bem, André. Segundo informações da pesquisa do Mercado e Opinião, o Wilson Lima está com 20% dos votos de eleitores de 16 anos. 16 anos. Isso, 16 anos com o título já de eleitor em mãos. Já Vazonino Mendes está apenas com 15,9%. Opa, ou seja, tem uma diferença aí de quase 5 pontos, é isso? Isso. Tecnicamente, o Wilson Lima tá disparado na frente. Disparado, né? Se for eleito. Se for eleito. Público de 16 anos, né? Isso. Dentro da pesquisa. Isso, entre os jovens. Pessoal, deixa eu falar uma coisa muito importante, que quando a gente fala aqui, parece que a gente tá de um lado, tá do outro, e parece que aqui a gente não consegue só informar. A gente tem que opinar. Tá acontecendo muito isso na eleição de 2022. Parece assim, você tem que ser uma coisa ou tem que ser outra. Senão, você não existe. Pessoal, o papel do Em Circuito aqui é informar. Você que tá aí, ó, você que tá em casa, você que tá no trabalho, você que tá assistindo a gente pela tela do seu celular ou então da TV, nós estamos aqui para trazer informações do candidato a presidente Lula, do candidato a presidente Bolsonaro. Nossa obrigação aqui é só levar informação para você. O que ela tá falando, que o candidato a presidente Lula, foi isso? Isso. Esteve em Manaus na última semana, realizou um comício na região ali da Avenida das Torres. Avenida das Torres. Das Torres. E deu muita gente por lá. Não foi comparado ao comício realizado do lançamento de campanha do governador Wilson Lima, que dizem que deu muito mais gente, quase o dobro, porque deu muita gente naquela região. Inclusive, nós estivemos lá fazendo a cobertura. Então, por aí você já tira mais ou menos a proporção de um para o outro. O que a gente tem mais? A Amazonina é convocada pela Capitania dos Portos a esclarecer irregularidades em lancha avaliada em 210 mil. Cara, isso aqui é interessante, essa notícia. Clica aqui. Pessoal, para você que não sabe, tem agora um lance chamado cigarro eletrônico. E aqui, ó, o Senacom, segundo o Senacom, 32 empresas devem suspender a venda de cigarros eletrônicos. A Secretaria Nacional do Consumidor determinou que 32 empresas suspendam a venda de cigarros eletrônicos. As companhias têm até 48 horas para cumprir a medida. Pessoal, esse cigarro faz tão mal quanto um cigarro tradicional. Tradicional. É até pior, porque é eletrônico. Isso. Então, essa e outras notícias vocês acompanham lá no Portal dos Três. Oi, pessoal, tudo bem? Confira os destaques de hoje no Prefeitura Informa. Os preparativos para o Sul Manaus Passo a Passo 2022 seguem a todo vapor. Os palcos já estão sendo montados para esse grande evento que irá movimentar a cidade de Manaus. Te esperta e não vai dormir no ponto, viu? O Sul Manaus Passo a Passo será nos dias 3, 4, 5 e 6 de setembro. Já se organiza aí. Mais detalhes, consulte o site da Prefeitura de Manaus. E atenção, empreendedor! As inscrições para o programa Auxílio Empreendedor 2022 estão abertas e seguem até o dia 14 de setembro. O pagamento do auxílio será realizado no mês de outubro. O programa Auxílio Empreendedor 2022 vai beneficiar 3 mil trabalhadores da capital com valor de R$ 500,00 pago em parcela única. O benefício vai impulsionar negócios e fortalecer o ambiente empreendedor na capital. O Prefeitura Informa fica por aqui. Deixe seu comentário, sua curtida e também nos acompanhe pelo portal da Prefeitura. Tchau! Pessoal, aproveitando então, quero falar para você da DB Burger. Olha só, a DB Burger tem pratos também, não só no jantar, como sanduíches,
hambúrgueres e tal, inclusive é muito gostoso, mas também tem pratos durante o almoço. Sim, pessoal, almoço a partir de R$ 14,99. Fica na Duque de Caxias, antes de chegar ao Bolevar, na Praça 14. Você pode pedir pelo iFood, você não paga para estacionar, você para na porta do restaurante e o lugar é climatizado. Além disso tudo, tem promoções rolando por lá também. Tem conteúdo para a gente soltar, Glauber? Solta aí! Pessoal, continuando com esse circuito, para você que está em casa, para você que está no trabalho ou para você que nos assiste pela tela do seu celular, 22 anos levando alegria e informação onde quer que você esteja. Um circuito legal, porque além de você poder assistir aí pela sua TV para qualquer lugar do estado do Amazonas, você tem a facilidade também de assistir pela tela do seu celular. Isso é bacana, né? Nós estamos cada vez mais juntos e cada vez mais próximos. Por falar em estar junto e estar próximo, eu estou tendo a honra de receber aqui no Sofá do Circuito, no nosso estúdio ao vivo, nesse exato momento que nós estamos também aqui ao vivo nas plataformas digitais, o Vandeci Campos. O pouco que eu já tive a oportunidade de conversar com ele, agora há pouco ele sentou aqui do meu lado, já peguei uma aula de como ser uma pessoa melhor. Você sabia que tem coach de carreira e qualidade de vida? Pois é. E esses profissionais se especializaram em transformar, em trazer, fazer com que a nossa vida possa ser melhor com poucas coisas, com poucas mudanças. Na verdade, talvez, eu acho que uma pequena mudança de comportamento, eu acho que já muda tudo. É mais ou menos isso? Seja bem-vindo, tudo bem? Eu só tenho que agradecer, gratidão por esse momento de poder falar com quem está nos ouvindo sobre a importância do autoconhecimento, sobre a importância de conhecer a si mesmo, que com certeza vai melhorar nas nossas decisões. Pessoal, poder lhe conhecer, é nossa primeira vez aqui nesse circuito. Dá para fazer um breve histórico? Pessoal, lhe conhecer mais? Vamos dizer assim que a aparência tá, mas já tem uma caminhada, vamos dizer. Eu costumo dizer que uns quilômetros, eu tenho 61 quilômetros rodado, né? Então, nesse 61, nós tivemos várias experiências. 72 foi no ano que eu fiz a primeira, comecei a entrar na primeira faculdade, sou engenheiro agrônomo, a minha formação inicial. Lá nesse 82 também eu comecei a trabalhar num concurso público, que eu passei no concurso para Previdência Social, em 82. De lá eu vim acompanhando, formei em 84, quando foi em 1999, eu senti que eu não estava feliz naquele momento. E depois de 17 anos de concursado, trabalhando na área da agronomia, tinham outras atividades também fazendo, eu resolvi que não era na Previdência que eu queria, não. Fui, trabalhei, tive fui sócio de duas empresas, não deu certo por compatibilidade de gênero, sou muito um pouco exigente assim, dentro daquilo que eu estou fazendo, em horário, cumprir metas e tudo, sim, não deu certo. Fui caminhando, sou administrador hospitalar, a nível de todos de especialização, tenho gestão financeira, me especializei numa área muito complicada dentro do serviço público, contratos e licitações, e eu fui trabalhando uma parte em cada área, eu fui sendo chamado e graças a Deus, dentro daquilo que é da nossa responsabilidade, nós fomos dando conta e com competência, né? Quando foi em 2016, Sim. Eu descobri a área no qual estou hoje, o coach. E lá eu descobri que eu precisava alinhar, estava precisando alinhar a minha atividade profissional. E dentro da minha atividade, desse alinhamento, eu vi que eu tinha condições de ajudar as pessoas. Olha, que legal. Porque a mesma dúvida que eu tinha, várias pessoas, inclusive hoje, têm, que era de se conhecer e ter um poder de decisão com menos falha, né? Vamos dizer assim, consertando. E aí eu comecei. Eu sei que a grande maioria está procurando sempre melhoria, sempre coisas melhores e tal, e tal, e tal. Mas quem está trabalhando agora, que está insatisfeito no trabalho, coisa do tipo, tem alguma dica? E como saber se está satisfeito ou se aquele trabalho é o que a pessoa procura? André, eu vejo primeiro que eu vou fazer um parênteses aqui na questão, tornar a falar na questão do autoconhecimento. Por que a importância de eu repetir o autoconhecimento, ficar constantemente falando? Porque é através do autoconhecimento que o indivíduo passa a conhecer mais as suas ações, certo, os seus sentimentos, as suas perspectivas, os seus pontos fracos e os seus pontos fortes.
através do autoconhecimento, ele pode potencializar os seus pontos fracos, né? Sim. E melhorar mais ainda os seus pontos fortes. Boa. Aí eu vou para a pergunta que você me falou, fazendo esse link. Através desse autoconhecimento, nós somos capazes, eu sou capaz, você que está me escutando é capaz. Você, André, em alguma dúvida que possa estar na tua trajetória, você será capaz, sim, de identificar se é o momento de você provocar mudança ou não. Mas nessa provocação de mudança, você tem que estar ciente se não é só uma birrazinha que você está tendo com seu superior, sim, se não é um bom dia que ele não te deu, se realmente você está feliz naquilo que você está fazendo. Porque uma outra coisa que a pessoa coloca muito, e a gente escuta muito, eu acredito que você já viu isso daí, é a questão salarial. Estou ganhando pouco, mas nem todas as vezes é o salário. Porque muitas vezes não é só o salário. Muitas vezes a pessoa está fazendo uma situação que ela não está nas condições da capacidade dela executar. Talvez aquilo ali, ela não esteja feliz naquilo ali, porque ela não está tendo habilidade de executar aquela atividade. Ela está lá só por causa do salário, que chega a um ponto que cansa. Sim. Não é verdade? Não é o dom dela, né? Não é o dom, não é o dom. E quando não é o dom, começa a ver as falhas. O senhor está disponível para prestar essa assessoria para quem está nos assistindo agora? Tenho certeza que a audiência está muito grande. Você que é empresário, que é dono de empresa, ou de repente você que faz parte de uma empresa aí, que tem um cargo de extrema importância, muitas das vezes estressante. O senhor está disponível para atender esse profissional? Sim, sim, nós atendemos esse profissional. Nós atendemos remotamente. Através da minha rede, pode fazer esse contato na minha rede social, está lá bem divulgada o contato para que nós possamos conversar e tratar desse assunto, viu, André? Qual é a sua rede social? É Vandeci Campos Coach. Essa é a minha rede social no Instagram. No Instagram, Vandeci Campos Coach. Lá sim, tem várias informações. Nós temos alguns seguidores que constantemente nós fazemos, conversamos através do direct, né? Sim. E lá nós tratamos da fase inicial desse processo. Muito obrigado pela sua presença, viu? Muito obrigado pelo convite. Eu espero que tenha contribuído muito com aquele que está nos assistindo. Eu tenho certeza, tenho convicção que eu provoquei reflexões. Com certeza. Até eu tô aqui parado pensando, imagina quem tá aí do outro lado da tela nos assistindo. Pessoal, o Instagram dele tá aparecendo aqui, ó, mais uma vez para você saber mais, quer tirar dúvidas, quer saber qualquer tipo de informação aí, entre em contato com esse Instagram aqui agora. Obrigado, que Deus abençoe. Saúde. Saúde e gratidão. Vambora, segue esse circuito aí que ainda hoje tem muito mais conteúdo exclusivo para você. Roda aí. Comecei errado, mas hoje eu tô ciente. Tô tentando, se possível, zerar do começo e repetir o play, repetir o play. Não me escoro em outro nem cachaça. Ah, o que eu fiz tinha muita procedência. Sou roqueiro e vou. Sou pagodeiro e vou. Sou forrozeira e vou. Sou do pop e vou. Sou da fé e vou. Eu sou criança e vou. Todo mundo vai. E você? Prefeitura de Manaus. Quando a melhor estação do ano chega, tem que ter Tijuca Puro Malte. Tem que ter o sol que queima a pele e o calor humano que aquece a alma. E embora esse ano o verão seja tão diferente, algumas coisas não mudam nunca, como a qualidade e o sabor da Tijuca Puro Malte. Sempre gelada, esperando você. Tijuca Puro Malte, junto com você neste verão. Beba com moderação. Começou a semana do Brasil Tropical Multiloja. Descontos com até 30%. Acompanhe nossas ofertas nas redes sociais. Tropical Multiloja. É hora de acender outra vez a chama da nossa identidade. Pois a magia que nos une finalmente está de volta. E dessa vez, com o cuidado que nasce da nossa terra.
A Samel Agora é patrocinadora oficial do Festival Folclórico de Parintins. Com toda a honra e orgulho de uma empresa regional que valoriza a sua própria cultura. Samel é a patrocinadora oficial do Festival Folclórico de Parintins 2022. Playboy Motel, que comemora 40 anos de sensações inesquecíveis, além do aperfeiçoamento dos serviços e do cardápio com 4 opções de almoço executivo todos os dias, tornou a festa ainda mais completa. Suítes a partir de R$60. Venha viver esta experiência no motel mais tradicional de Manaus. Playboy Motel. Playboy Motel, na Torquato Tapajós. Você não achou aquela peça que seu carro precisa? Vem para Carlito Autopeças, loja de peças automotivas, novas ou usadas, nacionais ou importadas, de diversas marcas e modelos. Aqui tem Carlito Autopeças, Avenida Professor Newton Lins, 129 Flores, próximo ao Aeroclube. Precisou de peças? Chama no 99203-8081. Carlito Autopeças. Autopeças. A gente tá que não se aguenta de ansiedade pro maior festival de artes integradas do norte do país. Mas no meio da correria, a gente deu uma paradinha aqui pra atender vocês, hein? Vamos fazer um tour pelo espaço? Quando tu chegar na praça, entrando pela 7 de setembro ou pela Governador Vitório, vai ver logo de cara a apresentação circense, com barraquinhas de comida, tanto de um lado quanto do outro. Lá no cassino vai ter espaço gamer. E isso é só a entrada. Esse palco na praça é o Coreto. E atrás dele, no último dia, tem o palco Passinho, em frente ao museu. Tem programação no museu e artesanato nas duas ruas laterais a ele. Agora, voltando à praça, ao lado do Palácio Rio Branco, descemos para os palcos. Aqui passamos pelo túnel Mundo das Águas e lá na frente, tu escolhe. Se vai pro lado direito, palco Tucupi. Agora voltando um pouco mais, para o outro lado, no rumo da Feira da Manaus Moderna, tem o palco Caboquinho. Te prepara, porque o que não falta é atração. São vários palcos, vários ambientes, para mostrar para o mundo essa coisa bonita do Sul Manaus. Eu me seguro em minha palavra. Cara, não tenho cor nem madrinha. Nasci no mundo, eu sou sozinha. Continuando com esse circuito, então, teu Instagram qual é? Meu Instagram é arroba itsaishaparker. I-T-S Aisha Parker. Ah, então tá bom. Eu tô falando certo? Aisha, tá. Tô falando Aisha, certo. Aisha, né? Parker. E esse, o que vem antes? É o ITS. É tipo de. Vem quando a gente usa o pronome pra coisa em inglês. Ah, entendi. Ah, tá. Não é isso, não é aquilo, é uma coisa. É alguma coisa, é. Né? É alguma coisa. Vamos pra mais uma matéria aqui no Em Circuito? Roda a matéria aí, vai lá. Nós estamos aqui direto do estúdio do Em Circuito recebendo um dos caras que eu conversei agora há pouco com ele, inclusive já no arroba André Ricardo TV, que é meu Instagram, tem alguns conteúdos que eu gravei com ele aqui agora há pouco, que é meu parceiro Wendel Monteiro. Ele já tem uma longa história no futebol e no futebol virtual. Detalhe, no futebol virtual. Nascido em Taguatinga,
O game coleciona títulos no FIFA e é um dos grandes nomes brasileiros no cenário dos esportes. E aí, cara, seja bem-vindo. Tudo bem? Tudo bem, tudo certo. Muito obrigado por estar me recebendo aqui no seu estúdio, pela recepção muito calorosa. Que é isso, cara. Pra tá mim, em casa. É uma honra estar aqui podendo difundir um pouco mais do que é o esporte, contar um pouquinho da minha história e bater um game aqui, né? Eu não sei se eu vou poder dizer pra ele se vai ser uma honra no final, quando a gente terminar de jogar. Eu já estou aqui com o controle, aqui na mão. Inclusive, ele já fez a configuração aqui. Nós temos aqui nesse exato momento, aqui na frente, uma tela grande, que a gente vai iniciar uma partida. Vamos fazer o seguinte, bora começar a partida e tu vai contando um pouco da tua história? Beleza, puxa. Bora! Detalhe, pessoal, antes de começar, olha como é que são as coisas. Ele é tão profissional que antes de começar a partida, ele já mexeu no time todo, meu amigo. Já tirou o goleiro, já mudou o zagueiro, botou não sei o quê. Quanto tempo você já joga, Wani? Eu jogo assim, por diversão desde pequeno, desde meus 4, 5 anos de idade, por conta do meu pai. Certo. Essa diferença de idade é muito pequena, né? Eu nasci quando ele tinha 19 anos. Caramba! Então a gente pegou ali, ele virou tipo um irmão mais velho. Ele ia jogar bola, então tinha que me levar. Entendi. Ia jogar videogame na casa dos amigos, tinha que me levar. Então eu comecei mais ou menos por volta dessa idade, sendo aquele café com leite ali, aquele cara que tinha que aprender a fazer legal o que eles não sabiam para conseguir estar ali no meio. Pô, que massa! A gente já tá vendo aí, pro pessoal poder entender, quem não sabe do que tá acontecendo, tá vendo agora pela primeira vez aí um lance tão real na vida dele. Explica pra gente o que é isso aí, cara. É, aqui essa aqui é a parte inicial do jogo, tem, como é um simulador do futebol real, tem toda essa questão de passar o jogador, de mostrar a formação, de cumprimentar o juiz. Uma coisa que ainda não tem é aquela jogar moeda pra cima ou... Né, ainda não dá, né? Ainda não dá. Quem sabe daqui no futuro próximo, né? E aí, aqui é onde o jogo faz o seu marketing, né? De falar, olha, aqui esse é o gráfico, aqui tá a torcida, aqui tá cada fisionomia de cada jogador, né? Então, pra mostrar o tanto que tá chegando cada vez mais próximo da realidade, né? Cara, é incrível, né? É incrível como se aproxima da realidade. Pessoal, isso é um jogo de videogame, viu? Importante poder dizer. Não é real. Você não está assistindo ainda uma partida de futebol essa hora aí, não. É real, é videogame. E aí, me conta mais, cara, da tua carreira. Como é que é? Hoje já dá para ganhar grana com isso já? Então, hoje é um mercado muito grande, tanto aqui no Brasil quanto lá fora. O Brasil, para você ter ideia, tem 90 milhões de gamers. Certo. Então é um mercado assim, que vem crescendo cada vez mais. E eu comecei a jogar profissionalmente desde 2014, então tem uns 8 anos já. É o tempo, que eu comecei a jogar. Vou começar a dar uma peia nele aqui, viu? Já começou o jogo, viu? Eu sou o Manchester, de vermelho, importante poder falar, né? E ele é o PSG, não é isso? Exatamente. Aí o cara pegou só as grandes atrações do futebol mundial hoje. Só Mbappé, o que mais? É, aqui tem Mbappé, Neymar, Messi... Wijnaldum, né, que é o meu volante, Donnarumma, que é a estrela da Itália, o goleiro agora que substitui o Buffon. Sim. A gente tem também o Hakimi, que é do Marrocos, ele, mas é o melhor lateral direito aí da atualidade. Que isso, meu irmão, então pega. Ô, garoto, tá vendo aí? Tá vendo aí? Vem cá, e tem campeonato rolando? Como é que tá, cara? Então, o que acontece? A maioria dos torneios hoje são online, quando eu comecei a jogar... Opa, garoto! Opa! Quando eu comecei a jogar, eu me inscrevi em um monte de torneio online que foi pra eu começar a ganhar dinheiro mesmo, né? Sim. Então, um torneio de 10 reais, 15 reais, 20 reais, mas que premia 100, 200, 300 reais. Então, eu comecei a ganhar dinheiro jogando assim, jogando esses pequenos torneios que me deram vaga pra torneios maiores até os presenciais. Eu tô participando do Passo a Passo Cultural aqui em Manaus. Sim. Vai acontecer quando a tua participação lá? Minha participação. Dá só uma parada que eu fiz uma besteirinha aqui. Enquanto eu estiver falando, tá bom, que eu tô focado no jogo. Putz, ave Maria. Vamos já meter a bola na trave, tá mesmo? Aí, cara. A nossa participação lá vai ser dos dias 2 a 6, então durante o passo a passo, Vai ser todos os dias? Vai ser todos os dias e no dia 2, primeiro, vai ser a parte de credenciamento dos atletas que forem participar da competição. E dias 3 e 4, torneio de FIFA, premiando 10 mil reais. Para os 8 primeiros colocados. Ô, premiação, 10 pau, cara. 10 mil reais para os 8 primeiros colocados. O primeiro colocado deve levar ali 5 mil. E o resto a gente vai dividindo ali até o oitavo. Certo. E no Free Fire, a premiação Free Fire feminino, a premiação vai ser 5 mil reais. Dividida entre os 3 primeiros, se não me engano, que é as 3 primeiras equipes, né?
Entendi. Então, aí quem tiver interesse, só contatar que ainda está aberta as inscrições para ambas modalidades. O garoto! Olha aí, ó. Eu tô prestando atenção no que ele tá falando aqui, ó. Deixa ele fazer um gol. Tá vendo aí, ó? O menino Ney. Olha aí, o menino Ney, olha aí. Como dentro da área. Vem cá, e tem como dar dicas pra galera que joga aí? Tem alguns times melhores do que os outros aí? Tem. Aqui, o que acontece? Como fica um simulador, é quando os jogadores ele tem as estatísticas dele proporcional ao que é na vida real. Então fica um nível de cada jogador de 0 a 100, no overall geral, que é a média de todos os atributos, e você tem os atributos individuais. Ih, rapaz, olha aí, ó. Fiquei falando da vida dos outros aqui, esqueci da minha, viu? Olha isso, serve de dica pra você. Presta atenção na vida dos outros, esquece da sua. Acabei de tomar mais um gol aqui. Já 2-0 já, a P já tá cantando. O FIFA é muito difícil eles conseguirem entregar a mesma qualidade no celular do que é no console. Não tem, né, cara? Ele foi programado para jogar no console, né? É, jogo de futebol é mais complicado. Agora tem exemplos como o Call of Duty, né, o COD, que eu jogo ele no celular como se fosse no PC. No PC ou no console, porque o gráfico, a entrega, a jogabilidade, você não perde nada. Toma ali! Acabei de tomar mais um gol, meu irmão. Ave Maria, olha. Minha Nossa Senhora, rapaz! Neymar dentro da área é só fechar o olho e estudar também. Rapaz, eu tô no primeiro tempo e já peguei 3 gols. Agora vem cá, tem outros caras fera aqui em Manaus também, cara? Tem, aqui em Manaus tem o Marcos César, que é um jogador muito bom. Ele é diretor de esportes do Manaus FC, mas ele representa Manaus no nível Brasil aí desde aí, tem 6 anos que ele legal, representa Manaus. Legal, ele joga no presencial. Joga no presencial e joga online. Online. O ambiente que eu comecei a jogar, que era em casa, meu pai era aquele cara que se ele chegasse assim e falasse, pô, você joga FIFA? O cara falou, jogo. Eu sou a lenda, eu sou o melhor. Então eu já começava na pressão ali. Já dava pressão no cara ali, mano. Não tinha nem trocado, sabia nem o nome do cara, que o cara trabalhava nada. Às vezes eu tava na igreja, eu tava falando de FIFA, não, mas eu sou a lenda, sou o melhor, já começava. Então eu cresci meio que nesse ambiente de pressão em casa. E hoje já ganho teu pai já? É, eu ganho, mas ele ainda dá, mesmo ele jogando dá sufoco. Menos tempo, ele dá que sufoco. Que isso, cara? Meu irmão, é o seguinte, já tá 4-0. Essa altura do campeonato. E pra você ter ideia... Acaba, miséria! Acaba! Quase eu tomo mais um gol, viu aí, né? Tipo, igual o treino do mercado. A sorte do meu time é que o goleiro é bom, meu irmão. E o problema do jogo é quem tá atrás do controle, né? Essa tua experiência de representar, de viajar e tal, qual foi o momento mais louco na tua vida, assim, marcante? Foi o meu primeiro presencial a nível Brasil, em 2016. Onde? Ali foi quando abriu as portas, porque todo mundo me pegou pela mão, os caras que estavam mais tempo no cenário, começaram a me mostrar, irmão, joga esse torneio, irmão, tá aqui o grupo de WhatsApp, vamos treinar junto pro Mundial, não sei o que, parará. Então ali pra mim foi o momento mais importante, pra mim, o mais marcante. Foi que já te trouxe pra categoria de profissional, foi, no caso, né? Foi onde me trouxe pra categoria de profissional, onde começou a chegar as propostas de patrocínio. Então ali foi onde pra mim tudo começou. Nós estamos aqui, ó, no oferecimento da cerveja Tijuca. Para você que quer comprar, para você que quer revender, quer ter no seu mercadinho, na sua mercearia, no seu supermercado, 3042-1231 é o número da Baja Distribuidora, Cerveja Tijuca. Olha aí, tô dando um calor da porra aqui, hein? Tô dando um calor danado, hein? Hein? Tá vendo aí, né, Glauber? Calor danado, né? Hein? Glauber tá rindo aqui no meu ponto aqui, ó. É, incentivo não tenho nenhum na minha equipe aqui, viu, pessoal? Vem, meu irmão, o cara é campeão mundial, meu irmão, olha aí. É mole. É, meu parceiro, tá pensando o quê? Então, vai ter agora o campeonato agora no passo a passo pra você que chegou agora. Você que quer participar, quer prestigiar. Vai ser transmitido ao vivo também? Vai ser transmitido ao vivo. Link da Logic Pro, inclusive. Muito obrigado pelo link da transmissão ao vivo. Boa, garoto. Aí. Vai ser transmitido ao vivo. A gente vai estar divulgando no Instagram, tanto no meu Instagram quanto da Logic Pro, qual que vai ser o link. Mas vai ser presencial, vai ter telão. Então, se você quiser dar uma passadinha lá também para assistir, vai ser aberto ao público, até para quem não for competir. Pô, tá que isso, cara? Tá jogando no time dele? O goleiro tá jogando no time dele. Deixa eu te perguntar outra coisa. Existem níveis de campeonato, tipo assim, amador e tal? Então, ou mais profissional? Ou o cara já tem que ser bonza? Então, o que acontece? Hoje, as organizações elas estão tendendo a nivelar isso. Sim. Porque antes, como tinha pouco torneio... Se era um torneio valendo R$1.000, por exemplo, jogava com um cara que representa a Roma no Brasil e um cara que começou a jogar agora.
Então a nossa ideia aqui é começar a nivelar. Então quem tá começando agora, pô, acabei de começar ainda, não joguei nenhum torneio. Eu indico os torneios que tipo, não tem jogador profissional, os torneios onde tem... Rola isso, sim. Meu amigo, eu tô na segunda partida. Eu não consegui chegar na área do goleiro dele ainda. Já se deu conta disso, já? A bola não chegou a ver lá, meu irmão. É mole? E o mais legal é saber que a minha torcida é grande. O Glauber tá aqui no meu ponto, conversando comigo aqui, entendeu? A Socorro tá aqui na minha frente, aqui dizendo... Mas é poenda, não é pra mim, não. Muito bacana. E meu filho tá ali do outro lado ali, olha a cara dele ali, ó. Tá torcendo pro cara, tá torcendo nem pra mim, não, meu irmão. Pelo amor de Deus, olha. Então, vambora, pessoal, vamos fazer o seguinte, vamos ficar com umas imagens agora exclusivas, inclusive com locução, e a gente vai ver também algumas participações do Ender em alguns campeonatos que ele já participou por esse mundo afora aí. Só pra gente finalizar, essas partidas já te levaram pra que lugar do mundo, Jaca? Então, aqui eu... Na época que eu comecei a jogar foi um pouco antes da pandemia. Então, pra sair daqui, eu ainda não saí. Ainda não saiu? Não saí. Pô, mas então é mais recente, cara. Achei que já tava mais tempo. Eu classifiquei pra seletiva de Amsterdã. Mas aí, quando a pandemia não teve, classifiquei pra de Londres, aí não teve por conta da pandemia. E eu vejo o Brasil quase todo. O Brasil aqui, os torneios da América, eu fui aqui em São Paulo, Rio Grande do Sul... Goiás, Fortaleza... Rodou o Brasil, né? Rodou o Brasil inteiro, exatamente. É porque as seletivas da FIFA, eles fazem todas online e a última etapa eles levam pro presencial mesmo. Que é lá onde acontece tudo, né? Onde acontece tudo, exatamente. Então, vambora. Meu irmão, pô, bom te conhecer, cara. Cara, gente boa, mano. Cara do bem. Pessoal, segue aí, ó. Wendell Dibri, né? Wendell Dibri. Olha aí, bicho, internacional. Mais imagens pra vocês aí agora, vai lá. Vamos lá, então continuando então, ó, depois dessa matéria muito legal, continuamos com esse circuito, nós já estamos no mês de setembro. Vem cá, quantas vezes você já viajou nesse ano? Nenhuma? Poucas vezes? Então quero falar para você da Noar Turismo BR, que é o Instagram. A Noar Turismo tem promoções e pacotes para vários lugares do Brasil e do mundo também. Você consegue pagar no boleto ou então no seu cartão de crédito. Acho muito legal porque existe essa facilidade para você comprar sua passagem e também já pagar o seu hotel, enfim. A Noar Turismo monta um pacote turístico para você. Informações está aparecendo na sua tela, @noarturismo é o Instagram, e o número de telefone é 8134-6069, @noarturismo.br. A Noar Turismo também é especializada em emissão de visto. Você que quer tirar seu visto americano, entre em contato com a Noar Turismo, combinado? Combinado então? Vamos para mais uma matéria aqui no circuito? Roda a matéria aí, vai lá. Setembro é o mês mundial da prevenção do suicídio, chamado também de Setembro Amarelo. Esse assunto já foi um tabu muito maior, ainda apresenta grandes dificuldades na identificação de sinais, tá? O certo é a busca de ajuda justamente pelos preconceitos e pela falta de informação. Eu estou aqui com a doutora Marcelene Abel, psicóloga, está comigo via Skype para bater um papo sobre um assunto tão delicado. Tudo bem, doutora? Eu sou Marcelene Abreu, psicóloga comportamental, especialista em estresse, ansiedade e depressão. Eu atuo com abordagem comportamental, a minha especialização é comportamental, e dentro desse trabalho, onde nós atuamos, estudando comportamento e auxiliando os pacientes dentro dessa necessidade de reestruturação comportamental, nós agimos aí com esse trabalho nessa necessidade de apoio a pacientes depressivos, pacientes com ameaças contra a própria vida, dentro da busca por essa regulação. Eu sou também coordenadora de um projeto especial na Zona Oeste, mais precisamente no bairro da Compensa, aqui em Manaus, onde nós assistimos em média 200 famílias em estado de vulnerabilidade. E hoje, o que nós podemos perceber com isso é que o adoecimento emocional, os desafios emocionais, eles ultrapassaram as barreiras sociais. Então, assim, tanto a classe média alta quanto a classe baixa, elas acabam sendo vítimas desse adoecimento. Tá, doutora, qual o objetivo da campanha do Setembro Amarelo? Ah, sim. Essa campanha, ela tem o objetivo de conscientização da prevenção e valorização à vida.
Então, assim, mais do que uma campanha, o vestido de amarelo é ter essa conscientização de que toda a vida é importante e de que nós podemos sim receber ajuda enquanto estivermos precisando e nós também podemos ter a ajuda que alguém precisa. Então, essa campanha Setembro Amarelo é uma campanha de conscientização para a prevenção ao suicídio e de valorização à vida. O que fazer quando uma pessoa quer tirar a própria vida, quando ela dá sinais, ou ela fala para um amigo, ou posta alguma coisa nas redes sociais, e geralmente ela dá um aviso, posta uma frase. O que o familiar, o amigo pode fazer? Ou para fazer a pessoa procurar ajuda? Essa pergunta ela é muito importante, porque uma pessoa que está pensando contra si, pensando, planejando, porque existe uma diferença entre o pensamento suicida e o desejo suicida. O desejo de morte, existe uma diferença muito grande. Às vezes, quando o indivíduo está passando por um problema muito difícil, ele tem vontade de morrer, né? Desejo de morrer. Mas nem sempre esse desejo ele evolui para pensamento suicida, de querer atentar contra si. Mas quando um paciente ou um indivíduo ele já evolui para esse sentimento de desejo de atentar contra si, ele vai dando sinais sutis, sinais de isolamento, sinais de esquiva social, é aquela pessoa que já não tem mais o prazer de estar entre amigos, mesmo que ele consiga disfarçar isso, em algum momento ele vai ter um comportamento diferenciado. É alguém que já começa a pronunciar algumas frases, como por exemplo, eu quero acabar com tudo, se eu morrer vai ser melhor para todo mundo. Então tudo isso ele começa a ser apresentado, ele começa a aparecer de forma muito sutil. Como eu posso agir diante desses sinais? Eu preciso demonstrar para essa pessoa que eu me importo com o sofrimento dela. Mesmo que eu não consiga ajudar na forma da sua necessidade, daquilo que a pessoa esteja passando, mas só o fato dessa pessoa saber que eu estou ali e de que eu me importo com ela, isso já vai ser uma grande ajuda, isso já vai ser um suporte essencial que pode muitas vezes ser o socorro que pode livrar essa pessoa de cometer o ato em si. Os casos de reincidência são comuns na tentativa de suicídio? Tipo, ela tenta uma vez e quer tentar uma segunda vez. Isso ocorre? Veja bem, quando uma pessoa ela chega a evoluir para esse ato de tentativa de suicídio ou o fato de até muitas vezes conseguir cometer o suicídio, é porque ela vem enfrentando um nível de adoecimento emocional. Então não se trata, não se fala, não, o foco não é se vai acontecer de novo. O foco é a doença emocional, elas precisam ser consideradas, elas precisam ser atentadas, observadas, valorizadas, vamos assim dizer, tal qual o adoecimento físico. Se eu tivesse uma pneumonia, um exemplo, e eu não me curar totalmente dessa pneumonia, eu vou ter focos de adoecimento novamente, vai sair. Né? Se eu, uma pessoa que passa por um tratamento, por exemplo, de tuberculose, que já é um tratamento prolongado que dura a duração mínima de 3 meses, se ela interrompe esse tratamento, ela vai reincidir nesse adoecimento, ela vai ter recaído nesse adoecimento. O adoecimento emocional não é diferente. Quando uma pessoa ela chega a evoluir para esse nível de pensamento ou tentativa de suicídio, é porque ela está com um nível de adoecimento emocional. E o que vai ser o marco para essa reincidência de tentar novamente vai ser se ela continua ou não adoecida. Uma mudança brusca, negativa ou até mesmo uma depressão pode levar uma pessoa a ter uma atitude suicida? Pode. O adoecimento depressivo ele pode culminar nessa fatalidade. Sim. E as mudanças bruscas, elas podem causar um impacto emocional no indivíduo que pode ocasionar também uma depressão. Eu gostaria de falar para você aí, se de repente você está nos ouvindo através desse programa, através dessa transmissão.
Eu quero dizer para você que seja qual for o seu problema, seja qual for o seu nível de adoecimento, você não está sozinho. Hoje nós temos uma rede de apoio gigantesca. Nós temos aí redes que escutam as pessoas que buscam por socorro de forma gratuita, nós temos a rede privada também. Então, de alguma forma, você pode encontrar ajuda, você pode encontrar o socorro. Talvez não seja solução para o problema que você esteja passando, mas pode ser o socorro que você precisa para enfrentar esse problema. Então, você não está só. A tentar contra si não é a solução para os seus problemas e também não é aquilo que vai te trazer a paz que você precisa, não. Então, nós temos aí um índice muito alto também de sobreviventes que tornaram-se ativistas. E após uma tentativa que não deu certo, graças a Deus não deu certo, eles começaram a trabalhar por essa valorização da vida. Então, você que nos assiste hoje, que está passando aí pela sua cabeça, a tentar acontecer, busque ajuda, busque socorro, busque sentido para a sua vida. Ainda existe uma solução. Fale com alguém que possa te ajudar. Então, eu sou psicóloga com São Capital, eu atendo na minha clínica na Zona Oeste, tem também um projeto social na Zona Oeste, sabe, na consciência. O meu telefone é o DDD92-99178-6403, né? DDD92-99178-6403. E o meu Instagram é Marcilene Abreu Psicóloga. Lá no meu Instagram também deixo muitas dicas e eu estou aberta também para receber as suas mensagens e responder você diante daquilo que você me solicitar. Muito obrigada, doutora. Para quem quiser falar com ela, é só ver as redes sociais, procurar ela para as redes sociais que vai estar na nossa tela. Muito obrigada e até a próxima. Até a próxima, eu te agradeço. Tchau, tchau. Tchau. Esse bate-papo foi muito importante para falar sobre o Setembro Amarelo, que é o mês mundial sobre a prevenção do suicídio. Para saber mais, é só entrar em contato com a doutora nas redes sociais que vai estar aqui na nossa tela. Ó, tem uma matéria muito legal pra gente chamar agora, a nossa pequena prodígio aqui do Em Circuito, a Grazi, preparou um conteúdo especial e a gente mostra agora aqui no Em Circuito. Vai lá, roda aí! Uma boa alimentação com exercício físico traz saúde mental. Mas com o mundo tecnológico de hoje, nossas crianças estão muito sedentárias. Então, uma opção para elas se divertirem e ainda praticarem exercício físico e socializarem é o funcional do tio Taf. Eu estou aqui com um dos tios ajudantes. Então, tio, como é que é a rotina do funcional? São muitas aulas, quais são dias? E aí? Sim, boa noite. Eu estou aqui representando o tio Tafa. Hoje é o dia da brincadeira, né? É o último dia do mês, né? E aqui é a área dos kids, né? A área dos kids. E aqui essa turma é a turma teens, a partir de 11 anos de idade. Essa turma já trabalha mais com peso corporal, já trabalha a parte do cross, já trabalha com pneu, já trabalha com anilhas e halteres. Entendo. E como é que faz para participar, se alguém aqui do público sentiu interesse, quer colocar o filho, como faz? Pode entrar no nosso Instagram, que é @funcionaldotiotafakids, tá bom? E agora a gente vai ter um depoimento dos alunos. Então, qual que é o seu nome? Lissa. E o que você mais gosta aqui no funcional? Como é que você se diverte aí? Eu gosto muito porque você pode treinar, você pode brincar. E é uma atividade que não cansa, mas cansa, mas você pode. É divertido. É divertido. O treino de força, a brincadeira, o alongamento, os professores, tudo. E agora me diz aqui, vocês gostam de brincar ou não? Vocês gostam do funcional? Sim. Você gosta? Claro que sim. Então vai lá aproveitar. Obrigada pela participação. E agora eu tô com da turma teens, então. O que você mais gosta aqui no funcional, das brincadeiras? O que é?
Eu gosto mais quando, tipo, a gente... O último dia do mês sempre é brincadeira. E eu gosto muito dessa parte porque é mais divertido, né? E você, o que você mais gosta daqui? Dos exercícios, porque os músculos é o que eles mais trabalham aqui. Entendo. E de você? Eu gosto das brincadeiras. Então vão lá aproveitar, vocês podem aproveitar. Obrigada pela participação. Finalizamos a matéria aqui no Funcional Kids do Tio Tapa. Você que se interessou pelo Funcional, que quer saber mais, as redes sociais estão aqui, lá você pode encontrar o número para contato e muito mais, acompanhar um pouco das aulas. Então, é isso. É com você, Tio André. Beijão. Quantos anos de carreira, Jaime? Eu tenho de drag 5 anos. 5 anos? 5 anos de carreira eu vou fazer esse ano. Como cantor... Como eu falei, eu não lembro quando eu comecei a cantar, então eu canto desde que eu nasci. E tamo aí. E inclusive esse ano vai sair música autoral, música Olha. Minha mesmo. Já estive no estúdio, tô esperando só acertar todos os detalhes pra poder soltar ela. Acha que demora muito pra se produzir? 2 horas. 2 horas? Caramba! Basicamente isso. Então sempre tem que começar a se produzir antes. Sim. E já chega atrasado em tudo que é compromisso. Em tudo que é compromisso. É de praxe, assim, é meu jeitinho. Que coisa boa. Tem show agendado, apresentação em algum lugar? No momento eu não tô cantando tanto, eu tô mais como DJ. Então todo fim de semana eu acabo tocando em alguma casa de festa, por aí. Além de cantora, você também sou DJ. Sim. Que massa, gostei. Qual é que vem agora? Agora a gente vai cantar Malandragem. Bora, solta aí, vai lá. Cássia ela, né? Quem sabe ainda sou uma garotinha esperando o ônibus da escola sozinha, cansada com minhas meias 3/4. Rezando baixo pelos cantos, por ser uma menina má. Quem sabe o príncipe virou um chato, que vive dando no meu saco. Quem sabe a vida não sonhar. Eu só peço a Deus um pouco de malandragem, pois sou criança e não conheço a verdade. Eu sou poeta e não aprendi a amar. Eu sou poeta e não... Bobeira é não viver a realidade. Sou roqueiro e vou. Sou pagodeiro e vou. Sou forrozeira e vou. Sou do pop e vou. Sou da fé e vou. Eu sou criança e vou. Todo mundo vai. E você? Prefeitura de Manaus. Começou a Semana do Brasil Tropical Multiloja. Descontos com até 30%. Acompanhe nossas ofertas nas redes sociais. Tropical Multiloja. É hora de acender outra vez a chama da nossa identidade, pois a magia que nos une finalmente está de volta. E dessa vez, com o cuidado que nasce da nossa terra. A Samel agora é patrocinadora oficial do Festival Folclórico de Parintins. Com toda a honra e orgulho de uma empresa regional que valoriza a sua própria cultura.
Samel é a patrocinadora oficial do Festival Folclórico de Parintins 2022. Quem foi que disse que para viajar é preciso sempre pagar caro? A Noar Turismo, especializada em vendas de passagens aéreas de grupo em milhas, agora vende seu bilhete ou seu pacote turístico com os menores preços e emissão em milhas parcelado nos cartões. Então agora já sabe, Noar Turismo. Acesse as redes sociais ou pelo telefone e saiba mais. Noar Turismo, porque de milhas é mais barato. Que você já conhece, continue em mudanças e sempre inovando. Conheça as novas suítes temáticas e viva essa experiência única de prazer e de gastronomia em um único lugar aconchegante e com tudo que o Motel Sexab tem para oferecer. Sexab Motel, um novo motel no mesmo endereço, Avenida André Araújo, no coração do Aleixo. Mais informações no arroba Sexab Motel. Sabia que a maior pizzaria do mundo fica pertinho de você? É a Domino's. Pizzas feitas com massa de fermentação natural, massa aberta, só na hora de preparar sua pizza e usamos apenas ingredientes frescos. Tudo isso com uma promoção de dar água na boca. Conheça as favoritas Domino's. São 6 sabores a partir de R$29,90. Tá esperando o quê? Peça já a sua em dominos.com.br ou passe em uma de nossas lojas perto de você. Você não achou aquela peça que seu carro precisa? Vem para Carlito Autopeças. Loja de peças automotivas, novas ou usadas, nacionais ou importadas, de diversas marcas e modelos. Aqui tem Carlito Autopeças. Avenida Professor Newton Lins, 129 Flores, próximo ao Aeroclube. Precisou de peças? Chama no 99203-8081. Carlito Autopeças. Carlito Autopeças. A gente tá aqui, não se aguenta de ansiedade pro maior festival de artes integradas do norte do país. Mas no meio da correria a gente deu uma paradinha aqui pra atender vocês, hein? Vamos fazer um tour pelo espaço? Quando tu chegar na praça, entrando pela 7 de setembro ou pela Governador Vitório, vai ver logo de cara a apresentação circense, com barraquinhas de comida, tanto de um lado quanto do outro. Lá no cassino vai ter espaço gamer, e isso é só a entrada. Esse palco na praça é o Coreto, e atrás dele, no último dia, tem o palco Passinho, em frente ao museu. Tem programação no museu e artesanato nas duas ruas laterais a ele. Agora, voltando à praça, ao lado do Palácio Rio Branco, descemos para os palcos. Aqui passamos pelo túnel Mundo das Águas, e lá na frente, tu escolhe. Se vai pro lado direito, palco Tucupi. Agora voltando um pouco mais, pro outro lado, no rumo da Feira da Manaus Moderna, tem o palco Caboquinho. Te prepara, porque o que não falta é atração. São vários palcos, vários ambientes, para mostrar pro mundo essa coisa bonita do Sul Manaus. Tesão. Você sabe me excitar, teu jeito mandar que não me deixa maluco, hoje eu quero. Eu desço rebolando pra ti, com a mão no popozão, meu vestido vermelho carmim. Te deixo galudão, esse meu berço tão vermelhinho, cor de malícia, ai que delícia. Na boca vermelho cereja, no teto vermelho neon. Vermelho que nem a lanterna traseira da nave que toca esse som. Na boca vermelho cereja, no teto vermelho neon. Vermelho que nem a lanterna traseira. Vai! Quem é essa menina de vermelho? Eu vim pro baile só pra ver ela rebolando até o chão. Quem é essa menina de vermelho? Eu vim pro baile só pra ver ela rebolando até o chão. Vai! Lady Lash. Vermelho. Vermelho. Eu quero te convidar agora para fazer uma viagem incrível até a cidade de Silves. Inclusive, nós fomos pela AM010 e por lá está acontecendo obras. E que bom que essas obras estão acontecendo, porque fazia muito tempo
que essa estrada estava precisando, não só de reparos, como no passado já foi feito, que era tapa-buraco, não sei o quê, mas isso dava pouquíssimo resultado e logo, logo, os buracos e as crateras apareciam logo com frequência. Mas, chegando no município de Silves, fiquei encantado com tudo que encontrei por lá e a gente mostra agora no Em Circuito para você. Vai lá, roda aí, direto de Silves. Mais uma novidade chegando para você aqui na tela do Em Circuito. E nós vamos embarcar agora aqui através da AM010. O Em Circuito saiu de Manaus e pegamos a estrada. Estamos distante a 333 quilômetros de Manaus. Bom, para chegar lá enfrentamos chuva, sol, poeira e, claro, muitas obras que estão acontecendo na AM010. Ainda bem, né? Porque fazia muito tempo que essa estrada precisava de uma atenção especial. Você ainda tem a experiência de atravessar até Silves de balsa, mas calma. Não é aquela balsa velha, demorada, que precisa ficar muito tempo na fila, não. Olha que legal, olha aí. Mas eu tive a grata surpresa de poder chegar aqui, nesses 400 e poucos quilômetros que nós rodamos para poder chegar até aqui o final do asfalto. E eu acabei de encontrar um cara que eu tenho um carinho muito grande, que é o Sabugo, que é lá de Urucurituba, inclusive. Esse ano fez mais um grande evento por lá. Você vem por aqui por Silves, né, Sabugo? É, nós somos vizinhos aqui. Pelo rio é 30 minutos de lanche. E nós viemos pegar mais tarde aí, tivemos também, eu falo a mesma coisa que você falou, o prazer de me encontrar aqui na chegada, agora vamos atravessar. Silves é um município muito bonito, sempre muito acolhedor e eu gosto muito de estar aqui, sempre estou aqui. Ó, e é legal porque Silves é relativamente perto de Itacoatiara, que é relativamente perto de Urucurituba e acaba formando um grande grupo ali de prefeitos em prol de poder trazer benefícios para essa região, né? É, nós estamos assim, uma amizade bem consolidada. Tanto o prefeito Mara Abraim de Itacoatiara, o prefeito Paulino aqui de Silves, a prefeita Denise de Itapiranga. Nós temos aqui nesses quatro municípios que são bem pertinho um do outro. Temos uma grande amizade e nós temos sempre se confraternizando nesses eventos que nós fazemos. Agora me conta, como é que tá, cara? Nesse exato momento que a gente está aqui, chegando um pouco perto de chegar aqui em Silves, como é que tá Urucurituba nesse exato momento? Ah, tranquilo. Urucurituba vive dias tranquilo, graças a Deus. Estão muito trabalho lá, asfaltando toda a cidade. E fazendo o trabalho da necessidade básica do dia a dia que o povo, né, exige e espera da gente. Urucurituba, graças a Deus, com uma tranquilidade muito, muito peculiar dela lá. Às vezes a gente dá muita importância de poder conhecer lugares fora do Amazonas, mas primeiro você conheça seu quintal, conheça os municípios aqui. Tira o final de semana para ir conhecer Urucurituba. Bom te ver, cara. Saúde, viu? Valeu, mano. Obrigado. Vamos fazer um evento. Quando é que já tem próxima lá? Vamos fazer um evento no começo de outubro, logo no primeiro final de semana depois das eleições. A gente vai fazer lá de 5 a 8 o Festival Folclórico de Urucurituba. E nós vamos ter surpresa aí. Inclusive eu vim para conversar com um dos nossos empresários, que é o amigo Jéssica, para a gente definir a questão dessa parte do Festival Folclórico e vamos breve estar divulgando e você vai fazer parte da mídia. Obrigado, mano. Bom te ver. Saúde. Valeu, pessoal, ó, vamos aproveitar a presença do Sabugo, vamos poder mostrar aqui, ó. Olha só, a gente já está bem pertinho. Nós entramos aqui nessa balsa. Importante poder falar a informação dessa balsa. Essa balsa leva mais ou menos entre 10 a 15 carros, dependendo do tamanho. Paga-se uma taxa de R$20. E é o meio que a gente tem de poder juntar aquela margem do rio lá, da onde nós saímos agora há pouco, para poder chegar aqui no município de Silves. E olha como é encantadora a entrada da cidade. Essa é a primeira vez que eu tô aqui e a gente vai mostrar tudo para você com exclusividade agora aqui no Em Circuito, viu? Vambora, se liga aí, é Circuito Especial. Circuito desembarca aqui no município de Silves. Você vai conferir agora o 44º Festival Folclórico. E tem um pouco mais da história da cidade, tem culinária, tem tudo isso e muito mais, inclusive com a participação especial do cantor Léo Magalhães. Então, agora na tela do Circuito, com exclusividade para você, Em Circuito Especial, direto de Silves. Bora! Acontece um tradicional festival que já está na sua 44ª edição. É o Festival Folclórico de Silves.
que acontece nos dias 26, 27 e 28. Malignas invadem seu corpo e sua alma foi conspirada. Pessoal, para você ligado nesse circuito, nós já chegamos aqui, ó, no 44º Festival Folclórico de Silves. E como vocês podem ver aí, ó, totalmente lotado para essa apresentação, que inclusive é única. É um dos maiores eventos realizados aqui no estado do Amazonas. Detalhe, nesse dia em especial que nós estamos aqui gravando, seja bem-vindo aí em circuito. Conta pra gente, pra gente poder entender melhor o que, que é esse Festival Folclórico de Silves. Cara, o Festival Folclórico de Silves é uma coisa louca que envolve todo mundo, envolve família, pai, mãe. É uma coisa muito contagiante, é o povo interagindo com as danças. E todo mundo precisa ver, todo mundo precisa mesmo conhecer Silves, conhecer as pessoas e conhecer as danças. Como é que acontece a disputa? A disputa é mais acerrada entre as duas danças, TNC e a Kalahari, que são as danças internacionais, é tipo Foi Bumbá, garantido caprichoso, e a cidade também é dividida por isso. Me falaram agora há pouco que esse ano especial é o maior evento de todos os tempos sendo realizado aqui até agora. Você concorda, né? Concordo sim. Estrutura, iluminação, o apoio da prefeitura, das pessoas, como você pode ver. Então, com certeza, é um dos maiores, sim. Vai embora, vai coordenar. Obrigado. Continuando com esse circuito, a gente continua aqui no 44º Festival Folclórico aqui de Silves. Eu tenho o prazer de conversar com Jéssica, que é da Baixa Distribuidora. É quem distribui essa cerveja que a gente trabalha no oferecimento da cerveja Tijuca. E é isso, né? Hoje aqui no Festival Folclórico de Silves, tendo a alegria, né? Um pouco diferente, não produzindo. Hoje nós estamos como patrocinadores do Festival Folclórico de Silves com a cerveja Tijuca, né? Sim. A cerveja que virou aí aquele dia do Amazonas, a cerveja dos grandes eventos. Hoje é uma grande febre, né? Cerveja Tijuca no estado do Amazonas. A gente está muito feliz de poder fazer parte desse projeto aí. Ó, semana passada a gente estava no Rio Preto da Eva e também a cerveja patrocinadora oficial do evento lá da Feira da Laranja era a cerveja Tijuca, hoje aqui também. Semana que vem, já em outro município, já em Itacoatiara, não é isso? É, Itacoatiara. Vem muita coisa boa aí. Final de semana também em São Gabriel da Cachoeira também. Então assim, realmente a gente está muito feliz com as parcerias que a gente está conseguindo fechar. A cerveja está tendo uma aceitação muito grande. Isso é muito importante, porque realmente se a cerveja não fosse um bom produto, não teria tanta aceitação. E aí ficaria difícil, né? Mas muito feliz que hoje no interior do estado do Amazonas abraçou a Tijuca. A capital nem se fala, né? Hoje os grandes eventos em Manaus todos têm Tijuca. E a gente está muito feliz com isso. Você que não experimentou a Tijuca, experimenta a Tijuca, é uma cerveja leve, super, super saborosa aí, tá virando febre. Você que não experimentou a Tijuca, tem que experimentar. Pessoal, você que tem mercadinho, supermercado, mercearia, você que tem bar, tem restaurante, ou vai fazer seu evento, entre em contato com @ Serpa e Tijuca Manaus. Lá você já vai cair direto do link para falar com o time de venda da Baixa Distribuidora. Então liga no 3042-1231, que é importantíssimo falar com esse público, né, Jéssica? É isso aí. Hoje nós temos uma equipe de venda que está lá pronta a te atender, seja você do interior, seja você da capital. E basta ligar, entrar em contato conosco, que a gente consegue mandar um vendedor para te atender. E sem dúvida nenhuma começar essa parceria aí e você passar a vender Tijuca também, fazer parte desse novo momento aí que está acontecendo aqui no estado do Amazonas com a cerveja Tijuca. Bora, bom te ver, saúde! Saúde, um abraço, um beijo a todos. Bom, voltando a falar do festival, o festival foi marcado pelos trabalhos apresentados pelos artistas dos grupos folclóricos. O confronto mais aguardado do ano foi entre o Conjunto Internacional de Dança e Artes Étnicas, Novos Ciganos e o famoso Kalahari. Pessoal, a gente está aqui mostrando os bastidores do 44º Festival aqui de Silves. E olha que legal, aqui já está prontinho para entrar a Companhia de Dança Internacional Kalahari. Esses momentos aqui, é o momento aqui, ó, acabou de sair uma outra dança, eles estão prontinhos para se apresentar. Me conta, como é que é essa emoção de vocês poderem fazer parte desse festival? É uma noite muito importante para vocês aqui, né? Sim, com certeza, é uma noite muito importante e, tipo,
não é a primeira vez que a gente vai dançar assim, mas sempre dá aquele frio na barriga como se fosse a primeira vez, né? E tipo, vamos lá. Ansiedade, meu coração tá batendo, querendo pular pela boca. Quanto tempo de ensaio pra vocês chegarem nesse momento que vocês vão se apresentar hoje aqui? A gente tá em aproximadamente uns 3 a 4 meses. Então é um longo trabalho, é volta, é refaz coreografia. Então é um trabalho gigantesco, mas que com certeza a gente vai apresentar algo que vai ser incrível e inesperado. Gente, olha essa maquiagem, olha o olho, olha isso. Me conta, como é teu nome? Luiz Felipe. Me conta, como é que é? Como é que tá esse coração aí, minutos antes de se apresentar, começar a apresentação aí? Então, eu tô um pouco ansioso, né? Mas tá bem. Tá acontecendo, né? Tá. Pessoal, olha só, tá entrando as alegorias aqui agora. Estão empurrando, o pessoal tá entrando. É mais ou menos nesse clima. Vocês vão disputar contra quem hoje aqui? Como é que é pra gente poder entender? Com os 9 ciganos, o que acabou de sair. Foi o que saíram. Então a disputa tá grande. Acirrada. E a adrenalina tá mil aqui dentro, viu? Conta só pra mim que eu não vou contar pra ninguém. Quem que vocês acham que vai se apresentar melhor? Com certeza a gente. Ah, muito bom! Como é que tá a emoção pra poder se apresentar aí hoje? Tá... acelerado. O coração tá mil, tipo... Muito gratificante ser rainha da cidade. Uma dança que mexe comigo, sabe? Qual é o tema que vocês vão apresentar hoje? Dá pra contar um pouco pra gente? Bom, Moisés e as 10 pragas do Egito é sobre o êxodo do livro da Bíblia. Sim. Entendeu? Que conta sobre a revolta de Faraó contra Moisés, por ele ter se redimido ao povo dele, ao povo hebreu, povo de Deus. Muito legal, boa sorte, viu? Obrigada. Vambora, a gente tá aqui pra poder mostrar todos esses bastidores. Olha só, posso mostrar? Vocês se apresentaram agora há pouco, né? Sim. E aí, me conta, como é que foi a apresentação de vocês? Cara, foi maravilhosa, sem palavras. Gente, conta um pouco do nome e da história da dança folclórica que você faz parte. Então, a Cidade Novos Ciganos, ela surgiu em 1999. Tá? Ela se passou a crescer a partir do momento em que aconteceu aquela novela Explode Coração. Sim. Sim, dos ciganos, então. A partir daí eu vi um contexto todo assim, de crescimento da dança, né, em que foi mudando. Através de pesquisas, em 2013, a gente pesquisou em que os ciganos, né, são nômades e por isso eles podem atingir várias culturas e vários continentes e podem buscar outras culturas para poder apresentar. Então, através dessa pesquisa, a gente concluiu que em todo festival folclórico a gente pode dançar várias etnias. É, egípcio, como a gente já dançou agora, a gente já dançou africano, a gente já dançou indiano, já dançamos árabe e outras. Ano que vem, qual vai ser, né? Vamos esperar daqui para ano que vem. O resultado sai quando? Só pra gente poder informar. Ainda a comissão organizadora do festival ainda vai informar, acho que provavelmente o julgamento será acho que às 14 horas, se não me engano, à tarde, amanhã. Amanhã mesmo. Aí amanhã vai sair o resultado. Está nas mãos de Deus. Legal, boa sorte. Parabéns pela apresentação. Obrigado, muito obrigado. Então, legal, pessoal, olha só, com oferecimento da cerveja Tijuca, nós estamos aqui direto do município de Silves. Vamos fazer o seguinte, 44º Festival Folclórico de Silves é aqui, ó, no Em Circuito. Os 9 ciganos foram os campeões do Festival Folclórico de 2022. Parabéns, viu? Com o Eric, que está aqui do meu lado, ele é o secretário de Cultura aqui de Silves. Eu queria que ele falasse pra gente aqui da importância de poder ser realizado esse evento como está aqui hoje. Nesse exato momento tem uma dança típica sendo apresentada, mas muita gente prestigiando o evento. Graças a Deus, o nosso prefeito tem essa sensibilidade. Era um sonho nosso realizar um festival da forma que está sendo realizado, movimentando o turismo, movimentando a economia do município e, claro, valorizando a nossa cultura. Bom, eu sei também que Silves é muito forte por conta desses movimentos culturais impulsionados, inclusive, por vocês, da secretaria.
O que que acontece depois para a gente poder entender o que que é esse evento aqui? O resultado sai na segunda-feira, é isso? O resultado sai amanhã, às 2 horas. É um momento tenso, né? Que todo mundo, ninguém quer perder. E é essa alegria que a gente vê das pessoas, aquela empolgação no final de um trabalho bem feito e realizado. É importante falar para quem está assistindo a gente aqui agora que esse festival folclórico, dentro das disputas das duas danças, é como se fosse o festival de Parintins, com a mesma rivalidade, né? Isso, exatamente. É, Silves tem essa peculiaridade, né? E hoje, eu falo com propriedade que Silves tem o melhor festival da região. Legal. Obrigado, parabéns pelo evento, viu? Muito obrigado. A vocês também. Boca do homem. Ou quem faz o mudo. Pessoal, para você ligado nesse circuito, a gente já chegou na parte noturna aqui do 44º Festival de Silves. Eu estou ao lado do deputado federal Bosco Saraiva, do prefeito Paulino também, que aqui, se eu não sabe, aqui ele é conhecido como professor. Respeite a patente do homem, viu? Ele é professor de verdade, professor de sala de aula, professor de política, professor de gestão, porque não tem 2 anos completos. E eu estou acompanhando a gestão do Paulino desde o começo. Fiz questão de ajudar. Nós estamos fazendo uns eventos fantásticos aqui, a construção de um ginásio para a mocidade. Nós estamos na saúde. E ele é pedra 90, nota 10. A Silves tem hoje uma das melhores gestões do estado do Amazonas. Eu sou testemunha. Por isso eu passei aqui hoje para prestigiar o último dia, o encerramento do festival que ele faz aqui. Eu estou encantado com as apresentações aqui, com o nível dos grupos folclóricos que estão se apresentando. Prefeito, o que é que representa a presença do deputado federal Bosco Saraiva aqui hoje, tendo em vista que ele é um dos maiores incentivadores dos festivais que existe hoje, o cara que veio da cultura, que fez muita coisa acontecer do que tem hoje aí. O que é que representa para o senhor? Para mim é orgulho, né, eu estar recebendo o Bosco aqui, que é meu amigo pessoal, né? Meu parceiro. Me ajuda na gestão do município. Quando digo me ajuda, porque nos repassa recursos para a gente trabalhar, né? Bosco passou para a gente quase 3 milhões de reais, né, do ano passado para cá. Está nos ajudando a construir um sonho da juventude silvense, que é um ginásio poliesportivo, né? Gigantesco. Prefeito, se eu estiver errado, deputado, se eu estiver errado também, mas é a primeira vez que eu venho aqui em Silves. Encontrei uma cidade limpa, uma cidade com asfalto bem cuidado e principalmente uma cidade hospitaleira. É a primeira vez que eu venho aqui, então a gente está fazendo um trabalho de poder trazer as pessoas aqui para poder conhecer. O cara dá prioridade para conhecer Fortaleza ou conhecer qualquer cidade do Nordeste e não quer conhecer o estado que ele vive. O senhor que conhece bastante a realidade do estado do Amazonas é mais ou menos assim, né? Mais ou menos daqui a 2 meses, quando tiver a praia, vem todo mundo, pode vir. A MZ10 vai estar melhor e daqui a 2 meses a frente de Silvio vira uma praia mais linda e mais saborosa, mais prazerosa do que qualquer praia do Brasil. Então está aqui pertinho. Prefeito, tem uma outra importância também, além da presença do deputado aqui hoje. O senhor está trazendo a atração nacional para cá. Um evento muito movimentado, onde as pousadas, os hotéis lotados, restaurantes lotados. A economia também fica impulsionada por conta do evento que está sendo realizado, não é isso? É, com certeza. Eu sempre defendi, né, o apoio ao turismo. Né, o investimento no turismo, por quê? Porque o turismo é geração de renda, né? Então, no município que hoje que começa a surgir novas oportunidades através da Eneva, do Campo do Azulão, mas nós temos muitas pessoas que precisam de emprego. Então, um município que tem um potencial turístico, como o Silves tem, né, precisa investir nisso. Então, no momento que a gente investe no festival, resgatando a cultura do município, mas também com isso a gente traz os visitantes, traz os turistas para cá para gastar dinheiro e gerar oportunidade de renda para as pessoas que aqui estão, né? Então, isso está dentro do nosso plano de governo, né? Defendemos isso durante a campanha e estamos colocando em prática, aprovando para a população do nosso compromisso com o município, né? Você que está vindo aqui pela primeira vez, né, encontrou uma cidade organizada, né, uma cidade limpa, uma cidade hospitaleira, como você falou.
Estamos no terceiro dia de festival. Graças a Deus, não aconteceu nenhuma ocorrência policial, né? Isso é raridade. Maravilha. Todo mundo brincando tranquilo, né? Se divertindo, tá? E o povo de Silves merece essa festa, né? Pela primeira vez na história, Silves, a prefeitura de Silves está trazendo uma atração nacional, né? Porque eles sempre reclamavam, né? Poxa, Itapiranga faz, né? Urucurituba faz, Itacoatiara faz, só Silves que não faz, né? Então o nosso povo merece, a nossa juventude merece a nossa atenção e a gente está cumprindo, né, com nossos compromissos de campanha, né, com nossos compromissos com o nosso município, né, Bojão? Claro, né? Com o povo de uma Porque, forma geral. À medida que a gente faz isso, como eu falei, né, a gente proporciona geração de renda que todos precisam. Né? O Silves é um sucesso. Graças a Deus, esse caboclinho aqui é pedra 90. É um sucesso, professor Paulino Grana. Vamos curtir o que está acontecendo ali, 44º Festival de Silves. Roda aí. Entre ser só seu amigo e não ser nada, prefiro ser nada. Onde é que vou guardar esse amor que tenho aqui? Tô assim da sua boca e não poder beijá-la. E se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e me contar que se apaixonou por alguém? Esse dia aí, justamente esse dia, eu não quero que aconteça, então sua amizade esqueça. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. A satisfação de conversar e bater um papo com o Léo. Acabei de assistir um showzaço agora há pouco aqui em Silves. O prefeito já tá aqui, que já começou bem a resenha já, né? Gostou do sobrenome do prefeito, Léo? Gostei. Ele é o prefeito grana, mas eu vejo se o prefeito me empresta um dinheiro. É, prefeito. E como é que é poder receber uma autoridade como essa aqui no município? Showzão, né? Rapaz, foi um showzão aí. Toda a população gostando demais, curtindo, né? Pra gente foi um momento histórico em Silves, né? E o Léo Magalhães vai fazer história junto com a gente aqui. Primeiro show, primeiro artista nacional trazido pela Prefeitura de Silves, né? Um evento que veio abrilhantar o nosso festival. Ele veio fechar com chave de ouro. A responsabilidade só aumenta, né, Léo? A gente fica feliz. Eu que ando pelo Amazonas já há quase 15 anos, se eu não me engano, a gente encontrar uma prefeitura com um prefeito competente como esse, fazendo um festival maravilhoso, trazendo um artista... para brilhantar a festa. E quando eu cheguei aqui, ele me contou que é a primeira vez que ele traz um artista nacional. Então a gente fica feliz por isso, e ver o povo feliz. Eu digo para todos os meus amigos prefeitos, festa também é cultura, festa é obra, né? Então faz parte de toda uma gestão e a gente fica feliz por isso. E o que eu fico feliz é quando eu digo o nome da autoridade do prefeito durante o show e é ovacionado, né? As pessoas gritam, bate palmas. Então é sinônimo de que a cidade está no caminho certo, está satisfeita com a gestão, com a administração do prefeito. E a gente fica feliz por isso, estar aqui hoje pela primeira vez, cantando para o nosso público e cantando aqui, prestigiando o nosso prefeito e toda a cidade, toda a região que está marcando presença aqui hoje na cidade de Silves. Como é que está a carreira, cara? O que tem de novidade? O que ainda tem para acontecer até nesses quatro últimos meses de 2022? O que a galera tem que ligar nas rádios? Cara, você me assustou agora. Já pois tá... é rápido, né? Passou rápido, né, Léo? Muito rápido, viu? A gente veio de uma pandemia, a gente praticamente voltamos a fazer show no mês de abril, maio, por aí. Agora você me deu um susto, agora faltando quatro meses para acabar o ano. A gente está agora preparando um repertório para soltar uma música nova aí, né? Eu acredito que daqui uns 30 dias, mais ou menos, a gente vai estar soltando essa música nova. Eu já gravei, já botei voz. Tô botando voz em umas músicas aí, né? E aí a gente espera lançar daqui uns 30 dias, mais ou menos, gravar um clipe e soltar para os nossos fãs aí. Nós ficamos muito tempo parados durante a pandemia, sem poder trabalhar muito, e agora a gente tem que lançar uma novidade aí para as pessoas que curtem o nosso trabalho.
sempre um prazer te encontrar. Saúde, Deus te abençoe, sucesso cada vez mais, viu? Amém. Eu estou comentando com o prefeito aqui que depois eu quero vir com mais tempo. Eu quero vir para pescar. Ele falou que tem cada tucunaré gigante aqui. É... pirarucu. Quem mais, prefeito? Tambaqui. Tambaqui. Então eu devo essa visita para todos os meus amigos aqui do Amazonas aqui, para ficar pelo menos 2 dias com cada um. Vai demorar uns 60 dias até eu. A quantidade de amigos que tem, né? Mas que eu tenho que vir aqui para fazer essa pescaria, eu tenho que tomar uma cerveja, pescar e contar uma história. A cidade fica a 333 quilômetros de Manaus. Isso você já deu para acompanhar aí no nosso trajeto. São quase 10 mil habitantes. Que cidadezinha gostosa e hospitaleira. Bom, olha só, a ilha de Saracá, para os mais antigos, ou cidade risonha, para quem chegou agora, são os dois nomes culturais que compõem o município de Silves, que fica aqui, claro, no estado do Amazonas. Conhecida pela forte ancestralidade indígena, pelas vorazes batalhas travadas com os portugueses e por um dos últimos títulos amazonenses de Vila Pacata. Bom, na aconchegante cidade, o que se destaca é a prefeitura, inclusive um prédio bem legal, bem na entrada de quem desembarca pela balsa, e a Praça da Matriz. O local abriga o patrimônio histórico mais antigo do município, que é a Igreja Nossa Senhora da Conceição e conhecida também ali na região Orla Silvense, que dá o ponto de encontro na cidade. Gostou? Tá muito legal, né? Ó, essa aí que nós mostramos agora há pouco é a cidade de Silves. Então vale a pena para você que nos assiste tirar um final de semana para ir conhecer a cidade de Silves. Às vezes nós damos prioridade para conhecer tantos lugares pelo mundo e nós não conhecemos aqui, ó, o nosso estado do Amazonas, que tem belezas naturais incríveis. Em especial, o município de Silves, agora no mês de setembro, fica uma praia incrível na frente da orla da cidade, com água doce, gostosa, geladinha, e tem um povo muito hospitaleiro. Então, tira o final de semana para ir conhecer os municípios aqui do estado do Amazonas, viu? Para você não chegar, eu conheço a cidade tal, conheço o país tal, mas você não conhece o quintal. O seu quintal você não conhece. Você não conhece os municípios aqui do estado do Amazonas. Combinado? Então, tira esse tempo para você. Então, continuando em circuito, nós tivemos o prazer de receber a Aisha, que se apresentou pela primeira vez aqui no estúdio do Em Circuito. Eu vou pedir para que ela possa voltar mais vezes, para que a gente possa conhecer mais o trabalho dela. E o teu Instagram é? Its Aisha Parker, ITS Aisha Parker, tudo junto. Tá aparecendo, inclusive, aqui no vídeo. Apareceu várias artistas que estouraram nacionalmente, trazendo esse gênero, né? Aí acho que a Pabllo Vittar foi quem trouxe tudo isso. Depois veio a recente agora, e não tão recente, a Gloria Groove, né? Quem mais? No nosso meio, assim, a gente já conhecia. Porém, a Pabllo, ela abriu muitas portas para que as outras pessoas pudessem conhecer. Tanto que ela é a drag mais famosa do mundo hoje em dia. Do mundo? Sim, ela é a mais seguida do Instagram. A drag mais seguida no Instagram do mundo. E nós temos a Pabllo, nós temos a Gloria, nós temos drags maravilhosas por aí. A gente tem Aretuza, nós temos drags que não são conhecidas também. Sim. Infelizmente, outras que já são bastante, como Lia Clark também. Nós temos mulheres trans também no mercado. Muita música boa a ser consumida, sabe? Muito bom. Obrigado pela tua presença aqui conosco, viu? Por nada, eu que agradeço. Volte mais vezes. Com certeza. Pessoal, o Instagram tá aparecendo na sua tela. Eu vou pedir para que você possa seguir, porque ó, é uma atração regional, uma atração nossa. Valorize o que é nosso para que só depois você possa valorizar o que é de fora. O que é nosso é produzido aqui, ó. E tá aí uma grande atração para você que vai fazer algum evento, alguma balada nesse estilo. Contrata aí, porque acha, além de cantora, também é DJ. Então, com certeza vai fazer a diferença no seu evento. Ó, queria agradecer desde já a sua presença, sua companhia, pedir a Deus que esteja aí na sua casa, esteja no seu coração, que você tenha uma semana abençoada, que Deus lhe conduza sempre. E na segunda-feira nós estaremos ao vivo lá direto do Passo a Passo 2022, que está acontecendo no centro de Manaus. Logo que acabar o Em Circuito, começa a partir das 16 horas, 17, já vai para lá. Vai para lá, vai conhecer, que é tudo de graça, viu, meu povo? Você não paga nada para entrar. Então, grandes atrações estarão se apresentando por lá. Um grande evento com assinatura da Manaus Cult
e da Prefeitura Municipal de Manaus. Mandar, inclusive, um abraço pro prefeito Davi, que assiste a gente aqui, ó, no domingo. Então, na segunda-feira, transmissão do Em Circuito por lá. Combinado? Vambora, vamos cantar? Vamos sim. Tchau, gente. Até semana que vem. Saúde. Faz um tempo que quero te encontrar. Tomando vinho do centro e relaxa aqui no meu sofá. Você sabe me excitar. Tem jeito mandrake que me deixa maluco, hoje eu quero. Eu desço rebolando pra ti, com a mão no popozão. Meu vestido vermelho carmim te deixou galotão. Esse teu berço tão vermelhinho, cor de malícia, ai que delícia. A boca vermelho cereja, no teto vermelho neon. Vermelho que nem a lanterna traseira da nave que toca esse som. Na boca vermelho cereja, no teto vermelho neon. Vermelho que nem a lanterna traseira da nave que toca esse som. Vai! Quem é essa menina de vermelho? Eu vim pro baile só pra ver ela. Quem é essa menina de vermelho? Eu vim pro baile só pra ver ela. Rebolando até o chão. Vermelho.